Em casa, minha gente. Chegamos já faz uns 20 minutinhos. Estamos arrumando as coisas aqui, tirando as coisas do carro. Mas queria falar pra vocês que a gente chegou bem, graças a Deus. Tá tudo bem, tá? Já já aparece aqui de novo. Bom dia, família linda. Bom dia, meus amores. Como que vocês estão? Passando aqui já pra desejar um ótimo dia pra cada um de vocês, tá, família? Vocês vão ter um dia maravilhoso, um dia muito abençoado aí na vida de vocês. E contar pra vocês como que foi a minha noite. Ontem meu direct lotou de vocês falando isso, né, gente? Que realmente pode ser uma virose que a gente tava. Só que graças a Deus as crianças melhoraram assim de um jeito, vocês não estão entendendo. Na verdade era só o Miguelzinho que tava mais ruim, mas ele melhorou, que não teve mais nem cocô de diarreia, assim, sabe? E aí eu achei, ah, todo mundo bem, beleza. Quando chegou a noite, na hora de dormir. Todo mundo tá bem, menos eu. Gente, eu passei tão mal. Vai tão mal. Uma virose me pegou de um jeito que faz tempo que eu não fico assim doente, assim, sabe? Nossa, mas eu vomitei na madrugada. E eu acho que eu fui no banheiro umas 5 vezes. Só que agora eu tô me sentindo tão fraca, assim, tão desnutrida, com vontade de não nem levantar. Ou virose, enfim. Estou aqui na cozinha tentando fazer um almoço. Deixa eu contar uma coisa pra vocês. Hoje eu tava me sentindo tão mal, assim, tão fraca, sabe? Que eu pensei, ah, hoje eu vou comprar uma marmita. Hoje eu não vou fazer comida, não vou pra cozinha. Só que eu fui ver, gente, tipo assim, sabe o que não vai ser o que vai parecer bem nesse estômago que tá fraco? É, não adianta comprar uma marmita que não consegui comer ou continuar me fazendo mal. Não ia adiantar eu dar essa comida pras crianças. Então o que que eu pensei? Vou pra cozinha, porque o nosso estômago precisa de algo que fortifique. Hoje eu preciso comer uma coisa forte, uma coisa saudável. Então eu vou estar fazendo uma polenta, vou fazer uma polenta, que é uma coisa que, tipo assim, é bom, fortalece bastante o corpo, dá uma sustância, né? E é, querendo ou não, é fácil, é mais saudável, entendeu? Então eu vou fazer uma polenta com carne de panela. Torcinho Tô de tentando. panela. Deus me livre, já falando de tô assim. Não posso nem sentir o cheiro dessas coisas hoje, gente. E outra coisa também, eu tava rindo de mim mesma aqui. Que situação, né, gente? A gente tá doente, a gente tem que cuidar de nós mesmas. Como assim? A mãe, ela fica doente, eu tenho que cuidar dela mesmo. Olha isso. Olha só, gente, a questão da carne de panela já tá toda temperadinha aqui, ó. Agora eu já vou colocar na pressão. Vou fazer pouquinho mesmo, gente, só pro almoço, pra poder fazer mais rápido também. Já vou tampar e colocar na pressão. E aí a polenta, eu já separei aqui o fubá. E aí o caldo já tá ali, ó, fervendo, que já tá na hora de eu colocar a polenta. Tem aqui algumas perguntinhas ainda dessa caixinha que eu fiz ontem. Eu vou responder algumas perguntas, tá? Aproveitar que a Maia dormiu. E aí eu vou estar respondendo aquela caixinha de ontem, então, tá? Aqui na próxima story já volto a responder essa pergunta aqui. Fazer para distrair as crianças na viagem e fazer com que elas fiquem na cadeirinha. Gente, é uma coisa muito séria essa daqui. Eles não têm nem opção de para ficar. Eles têm que ficar na cadeirinha. O primeiro passo é não ceder pelo choro deles e tirar. Tem que deixar eles na. O passo mais importante é essa frase, gente. Se a criança chorar, se ela fazer manha, se ela gritar e a gente tirar da cadeirinha, ela nunca mais aceitar ficar na cadeirinha, porque ela vai saber que o choro dela a gente vai lá e vai tirar. Então tem que deixar chorar até cansar, entendeu? E deixar. Gente, na época da Laurinha, ela passou por muito choro, por muitas manhas, até ela entender. Tipo, hoje, ela, na idade que ela tem, ela sabe que ela não pode sair da cadeirinha. O Miguel também, só que hoje também, mesmo ele tendo 2 aninhos, ele já entende que ele não vai sair. A Maia, a gente tá nesse processo. Agora sobre o meu pai, gente, também é um assunto que eu não gosto de ficar falando, eu não gosto também de ficar lembrando, mas por muito tempo eu escondia isso porque eu já tive muita vergonha de falar sobre a história do meu pai, sobre falar do meu passado, como que foi, mas eu vou falar rapidamente que no próximo eu falei, gente, eu já tive muita vergonha, eu já escondi muito isso na minha adolescência, na parte de infância, na parte de escola, eu escondia isso das minhas amiguinhas, eu morria de vergonha. Hoje em dia eu não tenho mais vergonha, hoje em dia é uma coisa que eu já superei, que eu já passei por isso. Então, pra quem não sabe, família, eu não falo do assunto, eu não mostro aqui, não tem nem como mostrar. Porque o meu pai, a minha vida inteira, ele foi um usuário de crack, né? Então, tipo assim, ele realmente destruiu a nossa infância, destruiu a vida da minha família. Fez minha mãe sofrer muito por conta de um vício com isso, que é o usuário de crack. Quem tem um usuário de crack na família sabe que isso é destruidor, que isso é o fim da família, que isso é muito dolorido. Só Deus sabe o tanto que a gente já sofreu por esse assunto, e é uma coisa que eu não gosto de falar. Hoje em dia, eu grande, hoje em dia com 3 filhos,
É, eu não tenho contato com meu pai porque eu nem tenho como ter, gente. Quando minha mãe faleceu, meu pai, ele nem ficou sabendo, assim, junto com a gente. Eu nem vi o meu pai nem foi no velório da minha mãe. É uma. Eu nem sei nem sei onde ele tá. A realidade é essa, gente. Eu nem sei se meu pai tá trabalhando, se meu pai tá morando em algum lugar, se meu pai já se entregou 100% pra essa vida, se meu pai. Eu nem sei. Então, eu não gosto de falar do assunto por conta disso. É, mas, como tem gente nova aqui, como tem gente que não sabe, eu quis esclarecer para não parecer que não sei, né? O que algumas pessoas podem pensar. Mas já sofri muito com isso. E hoje o que fica assim no meu coração, acho que o que piora a situação, né? Eu sendo mãe, eu não consigo imaginar. Eu não consigo imaginar, gente, os meus filhos passando pelo que eu passei, sabe? Tipo assim, e um pai ver a situação que os filhos passaram, passar necessidade, passar dificuldade, e o pai ir lá e tirar da boca dos filhos, e o pai ir lá tirar as coisas de dentro de casa para trocar por uma droga. Então, tipo assim, são situações que eu não consigo imaginar como que um ser humano conseguiu fazer isso, sabe? Como que ele conseguia fazer isso dentro de casa, como que ele conseguia fazer isso com os filhos. Isso por muitos anos, né? Desde de criança até eu sair de casa. Então, hoje o que fica de mim é esse sentimento. Infelizmente, essa é uma triste realidade que eu vejo todos os dias, tanto em caixinha de pergunta como também no meu direct. Todo dia vem gente nova falando: Anne, até que enfim eu te achei. Isso toda vez eu fico triste, imaginar o tanto de gente que nem sabe que eu perdi aquela conta. Na vida todo mundo tem um pouquinho disso, né? A gente viaja, a gente passeia, a gente ama viajar, ama passear. Eu amo ser visita na casa dos outros, sabe? Eu amo. Mas a gente fica com saudade de casa, sim. Quando chega um certo tempo, a gente não vê a hora de voltar para casa, dormir na nossa cama. Nossos hábitos também, sabe? A nossa rotina, a rotina com as crianças. Tudo ao normal. Tem horas que a gente cansa da rotina, mas quando a gente sai da rotina, a gente sente saudade de voltar pra rotina, entendeu? É sempre assim. E é assim com todo mundo também. Agora deixa eu fazer uma pergunta para você que tá aqui me assistindo: quanto tempo no seu dia você perde assistindo vídeos na internet? Para pensar um pouquinho, bastante tempo, né? Porque até eu, gente, assisto muito vídeo. Principalmente à noite, antes de dormir, eu assisto muito vídeo. Agora, para pensar uma coisa, você já imaginou você fazer uma coisa que você já gosta de fazer, que é ficar ali, ó, rolando vídeo, assistindo vídeo, rolando e rolando os vídeos, e ainda ganhar uma bufunfa para fazer isso? É isso mesmo, ganhar uma bufunfa assistindo vídeo. Gente, tô falando bufunfa porque a gente não pode falar o outro nome aqui, entendeu? A gente tem que evitar. Mas vocês sabem o que significa uma bufunfinha, fala a verdade. Então você já imaginou se você assistir vários vídeos por dia, gente, quanto mais vídeo você assistir, mais bufunfa você vai ganhar. É isso mesmo, gente. Tá todo mundo falando disso na internet. Eu já tinha visto faz tempo vários influenciadores grandes falando sobre o assunto. E eu pensava, será? Será que é verdade? Será que dá certo isso? E, gente, depois que eu vi a matéria que saiu no G1, é isso mesmo, gente, é real, saiu no G1 essa matéria, eu tô chocada. Família, dica boa é dica compartilhada, gente. Eu sempre penso assim: o sol nasceu para todos. Então, se eu tô me dando bem com isso, se eu tô ganhando uma bufunfinha assistindo o vídeo, por que que vocês também não podem ganhar essa bufunfinha? Por que que vocês também não podem se dar bem? Todo mundo pode se dar bem na vida, gente. Isso, tipo assim, a internet tá aí para mudar a vida de muitas pessoas e pode mudar a sua vida também. Já pensou você fazer uma renda extra aí no final do mês apenas assistindo vídeo? É isso mesmo, gente. A era digital chegou aí para mudar a vida de todo mundo. Vou deixar aqui um link para você fazer o curso, gente. É o mesmo curso que eu fiz. Eu ainda tô fazendo, mas assim, ele é bem rápido, tá? São poucas aulas, você vai aprender rapidão tudo que você precisa fazer, você precisa colocar em prática todos os métodos, tá? Esse curso, gente, ele vai te ensinar quais são as plataformas que vai estar te pagando para você assistir vídeo, entendeu? Você tem que fazer tudo certinho. Então tá aqui o link, clica aqui, gente. Esse link já tá com desconto, tá bom? Vem fazer o cursinho, vem entrar nessa era digital que agora, isso aqui, gente, é a nova sensação, tá? Fazer renda, ganhar din-din assistindo vídeo. Corre, clica aqui, gente. Corre, não perca tempo, hein? Só você pra todos. Vem você também.